Olá, Armes, como estão? O nome do J-Hope tomou conta das mídias mundo afora após a conta oficial de um serviço de venda de ingressos para shows, TicketX, postar um post enigmático com a foto do J-Hope sem legenda. Os fãs ficaram intrigados ao ver o serviço de bilheteria postando algo relacionado ao J-Hope enquanto ele ainda está no exército. Os Armes se perguntaram se isso era uma dica para uma próxima turnê solo mundial do J-Hope após sua dispensa militar, que, por sinal, está muito perto de acontecer. Enquanto isso, a postagem do TicketX agitou os ARMYs. Muitos apoiaram a postagem e compartilharam a ideia de que J-Hope poderia anunciar uma turnê mundial solo, já que ele retornará do serviço militar em outubro agora. Embora a maioria tenha certeza que é o J-Hope, algumas pessoas ainda duvidam se é realmente ele. Um fã observou: eles tuitaram a mesma coisa para Bruno Mars em 2023 e acabaram de confirmar seu show este ano. Outro disse: espere, J-Hope não nos disse para esperar até 9 de julho, e se for anúncio da turnê solo dele? Até então, nada foi oficializado. Espera-se que J-Hope retome as atividades solo em outubro, após seu retorno do serviço militar, e muitas surpresas ainda serão reveladas aos fãs. No dia 27, a Big Hit lançou um teaser da música de pré-lançamento do Jimin, Esmeralda Garden Machine Band, de seu segundo álbum solo, Muse. O teaser apresenta duas cenas mágicas do Jimin e do rapper louco, dando o tom para uma jornada musical encantadora. A visão dos dois se entregando ao ritmo em um cenário irreal, como um conto de fadas, despertou ainda mais a curiosidade dos fãs. No vídeo, vemos louco sentado sozinho antes do Jimin entrar em cena, exalando seu carisma e charme característicos. À medida que o vídeo avança, testemunhamos Jimin e Louco se misturando sem esforço ao fundo extravagante, criando um espetáculo visual que parece saído de um conto de fadas. A química deles é palpável, trazendo alegria aos espectadores e deixando-os ansiosos pelo lançamento completo da música. Com o próximo lançamento de Muse, Jimin está pronto para mostrar seu espectro musical expandido. Após o sucesso de seu primeiro álbum solo Face, Jimin embarcou em novos desafios e colaborações, demonstrando seu crescimento como artista solo. Muse promete um som mais rico, com a colaboração de músicos únicos como Loco e Sofia Carson, criando uma harmonia especial que certamente cativará os fãs. De acordo com a mídia, a faixa pré-lançada Esmeralda Garden Machine Band é uma fusão de elementos de banda marcial e hip-hop, oferecendo um som dinâmico e refrescante, que complementa perfeitamente os vocais do Jimin. Programada para lançamento mundial no dia 28, amanhã, esta faixa é uma prova da visão criativa e habilidade musical do Jimin. Com ele escrevendo letras para 6 das 7 músicas do álbum, os fãs esperam uma jornada musical coesa e uma verdadeira obra de arte. Lembrando que o lançamento da música será na madrugada de hoje para amanhã, ou seja, hoje, 1 hora da madrugada. Em mais atualizações, foi informado que a música Esmeralda Garden Machine Band foi registrada na Comca, um coletivo sul-coreano de direitos autorais sem fins lucrativos para obras musicais. É onde os artistas é acreditado como compositores. De acordo com o site oficial da Associação de Direitos Autorais da Música da Coreia, Comca, a próxima música do Jimin e faixa de pré-lançamento do seu álbum Muse foi registrada com sucesso. Esta faixa marca a 18ª música na qual Jimin é acreditado por contribuir como compositor. Além da terceira faixa de Muse, músicas de seu primeiro álbum Face, faixas dos álbuns do BTS e outras músicas em que Jimin participou do processo de criação musical também foram adicionadas anteriormente em seu nome. Jimin agora possui créditos em 18 músicas. Jimin está se preparando para seu próximo álbum Muse, que consiste em 7 faixas, incluindo a faixa título Who, Herbeat, Interlude Showtime, a música de pré-lançamento Esmeralda Garden Machine Band, Slow Dance com participação de Sofia Carson, Be Mine e a música lançada anteriormente Closer Than This. E para animar ainda mais os nervos dos fãs, o canal do BTS no Instagram acaba de liberar mais um spoiler de Esmeralda Garden Machine Band com a legenda: aqui está um presente para todos que participaram do evento. O vídeo mostra Jimin no estúdio fazendo sons de banda marcial. Antes do vídeo, o canal também postou uma interação com os fãs com as seguintes perguntas: dia 1 até o lançamento de Esmeralda Garden Machine Band Feat. Low. Emoji Express Time. Que tipo de música poderia ser? Diga-nos seu palpite usando um emoji. Uma música de amor desparada que puxa as cordas do seu coração. Música de banda saltitante e otimista que fará o mundo se mover. Música super vibe ai e sedutora que vai fazer você enlouquecer. Uma música que está explodindo nas costuras de amor pelo ARMY. Desnecessário dizer que os fãs estão super ansiosos pela estreia da música e do álbum.
Muse é o seu segundo álbum solo desde o lançamento de seu álbum de estreia Face em março do ano passado. A expectativa pelo álbum está em alta, já que Admin foi acreditado na escrita de 6 faixas. Além disso, sua colaboração com a cantora Sofia Cassi e o rapper Louco também criou um grande burburinho entre os fãs. A música de pré-lançamento que sairá hoje foi produzida pelo popular produtor Tommy Brown, que produziu músicas para artistas como Ariana Grande, Justin Bieber, The Weeknd e mais. Os produtores da Big Hit P-Dawg, Ghost Loop e Mr. Franks também estão listados na música. Na plataforma musical global iTunes, a música título Stand Next to You, do primeiro álbum solo do Jungkook Golden, lançada em novembro do ano passado, ficou em primeiro lugar no iTunes Top Song Chart em um total de 100 países. Com esse feito, Jungkook provou sua reputação como uma estrela pop global e um ícone de bilheteria. Assim, Jungkook tem um total de 8 músicas que ficaram em primeiro lugar em mais de 100 países ou regiões no iTunes. São elas Seven, Stay Alive, 3D, Dreams, Left and Right, My Time, Never Let Go e agora Stand Next to You. Em particular, Jungkook criou uma nova história sem precedentes na plataforma ao se tornar o primeiro artista solo do mundo a ter 8 músicas classificadas em primeiro lugar em mais de 100 países ou regiões na história do iTunes. Anteriormente, Stand Next to You ficou em primeiro lugar nas paradas musicais do iTunes Songs e iTunes Songs Europeu após seu lançamento. Ele também mostrou seu poderoso potencial ao ficar em primeiro lugar no Worldwide iTunes Song Chart por 7 dias. Stand Next to You entrou pela primeira vez na parada de singles principal Hot 100 da famosa mídia musical americana Billboard no número 5 e permaneceu na parada por 19 semanas consecutivas. Ficou em primeiro lugar nas paradas Global 200 e Global excluindo os Estados Unidos da Billboard e cada uma conseguiu permanecer por 33 semanas. Stand Next to You foi incluída na lista das 15 músicas de K-pop que tomaram 2023 by Storm, selecionadas pelo Grammy Awards. A música recebeu muitos elogios, como um sucesso eterno que transcende os tempos por muitos anos. Além disso, foi selecionada como uma das 100 melhores músicas de 2023 publicada pelo Los Angeles Times. A música solo do Jin Supertuna supostamente teve um aumento nas vendas em mais de 17.000% nos Estados Unidos. De acordo com a Forbes, antes da dispensa militar do Jin, a música vendeu mais de 1.400 cópias no país. Também registrou vendas de 1 dígito, pois não era um lançamento novo e a faixa não estava sendo promovida. No entanto, de acordo com a Luminate, a música Supertuna testemunhou um aumento impressionante nas vendas, registrando um aumento de 17.500%. De acordo com a mídia, os fãs demonstraram seu amor pelo Jin transmitindo-o em diferentes plataformas de serviços musicais. Em 18 de junho, a Billboard anunciou através do X que a música reentrou na parada Billboard World Digital Song Sales devido ao aumento das vendas unitárias e passou 2 semanas no total no primeiro lugar. Notavelmente, Jin tem mais 2 músicas que lideraram a parada Billboard World Digital Song Sales, incluindo The Astronaut, co-escrita pela banda britânica Coldplay, lançada em 28 de outubro de 2022. A outra música é Yours, que serviu como trilha sonora original do drama de Irissan. Tinha um único membro que ainda não lançou um álbum solo. Recentemente, em 13 de junho, Newsys, uma agência de mídia sul-coreana, informou que ele está planejando lançar seu primeiro álbum no segundo semestre desse ano. Além disso, Jin comentou em um post sobre o próximo álbum solo do Jimmy Mills no Ives. O comentário aparentemente sugeria seu próximo lançamento musical solo. Ele afirmou: "Jimmy, depois de você sou eu vou cantar também." Fãs e internautas acreditam que o comentário pode ser sobre seu álbum solo. No entanto, a Big Hit ainda não divulgou uma declaração oficial sobre os relatos. Armes, o vídeo foi esse, espero que tenham gostado e por gentileza nos apoie com seu like e comentário. Se não é inscrito, inscreva-se e nos ajude a crescer mais e mais. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo.